Bom dia, seu Léo. Bom dia, Chico. O que vai sair nesse fogãozão hoje? Hoje a gente vai fazer um frango caipira com polenta na panela de ferro. Gente do céu, que delícia. A moda mais antiga que vocês conhecem. Que delícia. A gente vai fazer. Ô, Léo, e essa história assim, ó, eu vim aqui não porque você apareceu no Masterchef, né? Mas porque você aprendeu a fazer isso aqui com o pessoal da roça de antigamente, verdade, não é verdade? Verdade, foi minha mãe que me ensinou até. A mãe que ensinou? Desde os 13 anos eu cozinho. Mas ela te ensinou, você que quis aprender ou como é que foi? Foi mais ou menos assim, né? É gosto. É gosto, ela perguntou pra gente, eu pros meus dois irmãos, que a gente queria, se a gente queria aprender a cozinhar, né? E a gente... Ah, ela perguntou? Ela perguntou porque ela trabalhava e precisava deixar alguém em casa pra cozinhar. Uhum. E ela, a gente mora só eu, meus dois irmãos e ela. Uhum. Ela tinha separado meu pai. E ela perguntou se a gente queria aprender a cozinhar pra poder... É, pra poder comer, né? Enquanto ela não tava enquanto em casa. Enquanto ela ia pro serviço, né? Legal. Então, foi aí. Eu fui tomando gosto. Aprendi a cozinhar com ela. Certo. E aí... Só que a minha paixão é isso aqui, ó. É o fogão de lenha. Fogão de lenha. Mas cês, nesse tempo vocês moravam na roça, não? Não, não. Eu fui criado na fazenda. Lá, sabe onde é o Rio Preto? Sei. Você foi criado? Eu fui criado até os 11 anos numa fazenda lá. Uhum. Que foi onde eu aprendi a cozinhar. Mas daí a gente ficou só 6 meses lá e voltou pra... E viemos pra Minas, que a família inteira dela, pai, meus avós, meus tios, são tudo de Minas, aqui de Paraisópolis. Legal. E hoje o que você faz da vida, Léo? Até janeiro eu ainda tava trabalhando, eu era segurança. Eu era segurança em Campos do Jordão. Só que eu resolvi largar tudo, parar tudo pra entrar de cabeça na culinária. Escuta, e você tem um canal hoje no YouTube? Tem como um é que canal, chama o canal? Chama Léo Raiz Caipira. Léo Raiz Caipira. Na verdade, é o segundo canal meu já, porque eu tinha um primeiro que tava chegando a 7 mil inscritos. Só, tinha mais de 1 milhão de visualização o canal todo. Jura? Só que por quando eu gostar muito de moda de viola, então todo vídeo meu eu colocava uma moda de viola de fundo. Todo. Até a abertura de vídeo. Então não deu pra monetizar. Não, na verdade foi, fui reivindicado por direito autoral, por causa da música. Então, mas aí que... pra quem tá começando, gente, não use aquelas músicas originais que você tira do CD. Verdade, gente, não usa. É. Não usa porque dá esse problema. Pega a interpretação de alguém, de um amigo seu e tal. Então, é isso que eu tô fazendo agora. Tipo, quando eu vou com um solo de violão, alguma coisa assim, não. Eu pego e vou atrás de alguém que só toca um canal pequeno, que a pessoa tá lá na varanda dela fazendo um solo de viola, aí eu uso no meu... Uhum. No meu canal. E acredita nos seus amigos também. Tem que ter uns amigos violeiros aí que sabem fazer um som. Tem, então, até tem um dá aqui. Tem oportunidade. Tem, eu tenho dois amigos, um que canta e tem um violeiro aqui. Pede pra eles Pedro. Fazer as trilhas, né? Eu vou ver se eu combino. Em troca de promoção deles, você pede pra ele fazer um. É, põe nos créditos ponteado, o nome do menino, mas a gente pode procurar. Não, eu ainda comprei uma viola que eu ainda queria aprender a fazer minhas próprias. Você tem a viola aí? Eu não trouxe aqui, eu esqueci meu em casa. Eu esqueci, a minha esposa lembrou, a gente lembrou, tava em São Bento. Porque a gente só na correria de Campos do Jordão, né? Caramba. Porque eu comprei uma viola só pra aprender a fazer, pra mim não perder mais vídeo. Eu falei, vou aprender a tocar viola, pelo menos o isso, solado, é. Pra mim pôr de no... E como é que tá indo nesse processo? Tá aprendendo? Tô, vou começar. Não, tô começando, né? Então Eu sou bem, sabe? Tá coordenação cru minha, ainda. Nossa, bem pouco. Tá cru igual o frango que a gente vai fazer aqui, tá né? Tá cru igual o frango. Falar nisso, você já tá esquentando a água, né? Já, a gente já colocou a água aqui. Já ferveu até, né? Então, pra quem não sabe, o frango caipira, a gente tem que depenar ele na água quente, né? Isso aí. Então, a vamos gente... lá. Eu vou mostrar o ganho isso, pra vamos, vocês. Vamos lá, beleza. Aqui é a casa da sua mãe? É, aqui na verdade ela alugou aqui, né? Uhum. Mas já estão aqui, acho que uns dois anos e pouco já. Eles têm uma chácara, mas ainda tem que terminar, que fica lá em Brasópolis. Tá, então enquanto isso, fica aqui. Aqui é a horta. Depois a gente vai pegar um pouco de tempero aí pra pôr no frango. Ah, que garotinha com os temperos, belezinha. Tá faltando uma coisa que ainda tem que fazer mais uns canteiros. Olha o aqui tamanho. Aqui dá pra ser uma casinha de cachorro e virou uma folha de cultura? Ali? É. Na verdade ali é uma bomba d'água, que aqui é água de poço, né? Ah! Aqui é água de poço. E então... virou uma folha de cultura também, né? Pra gente plantinha. Eu gosto de flor, nossa. Olha o tamanho do pé de couve, gente. Chico, a gente tinha um pé de couve, eu vou ver se eu acho a foto e te mando. Ele tinha ele do tamanho dessa bananeira aqui, sim, ó. Eu já vi uns que parece parreira, ele vai andando por cima das coisas. Sim. O nosso era assim, ó. A gente escorava com bambu. Tinha uns 4, 5 metros. E esse cachorro lindo? Esse aqui eu adotei. Chama Thor. Eu adotei ele em Campos do Jordão. Ele tinha epilepsia. Você fecha ele? Aí eu trouxe ele pra roça. Aqui, como aqui é espaçoso, agora ele curou. Curou.
curou, tá tranquilo. De repente era por causa... Ele era gordão, sabe? Ele emagreceu. Gente, olha que terrenão gostoso. Quanto tem aqui? Acho que uns 1000 metros quadrados, não, quase? Não, tem 1.500. 1.500 metros. Que é belezinha. Grande, tem um chiqueiro lá. Ah, tem chiqueiro ali. A hora que eu conheci pelo canal do senhor, a gente até plantou ali. Ó, lá na minha casa, ó, tem uma árvore lá do tamanho daquela pitangueira ali. De hora pro nobis. De hora pro nobis. Ah, eu, tudo que eu faço, eu uso hora pro nobis. É. Se eu ponho no arroz, é farofa, é frango, é carne vermelha, sempre tô usando. Come ela pura, igual couve, assim, não? Só não como pura. Sempre tem que ter uma carninha. Ela tem, ela tem uma... Uma gosminha. Uma gosminha, né? Aí pra mim já não... Legal. Mas eu faço em tudo, eu coloco ela. Legal. A galinha a gente separou ontem aqui, ó. Tá, vamos mostrar o que tem mais nesse terreno aqui. Eu não vou nem olhar pra não ficar amiga. É, não pode olhar. Só tem laranja. Esse aqui é o quê? Carambola? É, acho que é pitangueira, né? Não, esse aqui é carambola, filho. Será? Tem certeza. Pitangueira não é. Carambola. Vou botar o pé de pitanga, Pitanga, ali é romã? É, ali é romã. É. Você pergunta pra mãe depois. É, a mãe sabe mais que eu. Tem a mangueira. Mangueira. É bastante, mas foi sua mãe que plantou tudo, não? Não, a gente já chegou, ela já chegou já. A bananeira. É, a bananeira. É. A gente limpou esses dias a chácara, que tava mais suja, tá? A gente racelou tudo aqui. Vocês limparam porque ia filmar, não? Não, na verdade a gente limpou, tava feio mesmo. Falei, vou aproveitar, vou dar. Ó, chiqueira, agora não tem porco, que saiu tudo no Natal. Ah, eu pensei que eu ia ver um porquinho tinha, aqui. Aqui tinha, acho que tinha uns 5, 6 porcos, foi tudo no Natal. Tinha 5, 6 leitão, né? Leitãozinho. É, porque porco mesmo. Não, o porco chega, a gente mata, põe na lata, né? Então não nem dá tempo. Ah, vocês fazem isso? Essa semana agora mesmo, a gente tava com uma porca, tinha uns 150 quilos a porca. Até tem um vídeo no canal da gente, indo buscar, comprar ela. Cara, olha que delícia aqui. Ah, vamos sair ali. Quem que pesca aqui? Meu padrasto. Nossa. É o Mércio. O Mércio é louco por causa de pesca, gente. Olha que delícia, gente. Posso entrar aí? Pode, pode ser. Esse é o pier. É seguro? É, pode subir. Ai, olha só o rio que tem atrás da casa, gente. Gente, que bonito. Quem fica pescando aqui? É o Mércio, o padrasto dele. O Mércio fica... Aí a gente cercou aqui, porque a capivara entra aqui no quintal. Ah, ela detona. Acaba com isso aqui, a gente tem medo de matar o cachorro. Ai, porque a capivara mata, né? Ela mata cachorro? Ela mata cachorro. Se você não quer fechar ali a porteirinha, então? Não, se quiser pode deixar pra fechar. Melhor fechar, né? Aí tem ela. Olha como ele tá feliz, gente. Olha lá. Alegrão. É, olha o Thor. Ele ficava num canil, porque o pessoal era de apartamento, tinha adotado ele, mas depois devolveram, porque ficava só fechado. Acho que nisso começou a dar estresse nele, né? Pois gente, é. Mas que coisa ele se curar. Aí eu fui pedi pra mim e ficou solto na chácara. Na verdade, essa aqui é a segunda chácara que ele fica. Que a gente sabe Cruz Vera? Sei. Você filmou em Cruz Vera ali? Filmei. Então a gente morou ali em Cruz Vera. Uhum. Aí a gente de lá veio pra cá. Mas tá aí, ó. Ó, é o que eu sempre falo, a natureza é curativa, só de você estar na natureza. Sim. Isso aí é uma prova, né, ó. Você sarou. O Thor se curou, né? Você sarou. Pensa num cachorro bom. Ele vem aqui... Não, ele tem energia boa. Não, ali, tá vendo aquele porão ali embaixo da casa? Tem um porão. As galinhas botam ali, ele vai lá, pega o ovo e deixa na porta de casa. Ele pega uma boca? Não come. Jura? Depois você pergunta pro Mércio, o Mércio vai falar. Eu acho que ele faz isso como gratidão, né? Porque... Tudo que ele faz aqui, se vem bicho morder, matar a galinha, que aqui tem gato do mato, essas coisas, né? Ou ele toca ou ele mata. Gambá, ele sobe, que ele derrubou duas bananeiras aqui já por causa de gambá. Ele protege o território, né? Esse cachorro é bom. Gratidão. E nisso do ovo ele faz isso. Se ele achar ovo aqui no quintal, que às vezes a galinha não dá tempo de chegar no ninho, ele leva lá na porta da cozinha pra eles pegar lá. Que legal. Não quebra ovo. Eu vou querer filmar aquelas galinhas comendo ali, depois a gente vai lá no galinheiro. Você já fechou a galinha, né? Já tá fechado. Aqui é a hora pro nome que eu falei. Ah, é aqui. Aí a minha mãe colocou aqui. Tem lá também, tem um vasinho lá. Mas tá aqui, ó. Hora pro nome. Legal. Agora eu vou te ensinar uma outra que eu acho que você já deve ter escutado eu falando. Você sabe o que é isso, não? Não. Açapeixe. Açapeixe? Eu conheço sarpeixe. Sarpeixe, é o mesmo. Sarpeixe. É o mesmo? É, sarpeixe. Que dá aquela florzinha, cachinho, flor cheirosa. Isso aí, filho, se você passar no ovo e na farinha, você frita, fica igual aquela planta peixinho. Fica igual o peixinho? Isso, faz a milanesa. A erva lambari, né? A erva lambari, exatamente. Nossa, não sei. Então, pega as folhinhas novas disso aqui, ó. Eu ia falar, vou perguntar pro Chico o que tem no quintal de punk. Ah, então, já descobriu uma. Eu não sabia, não. Porque já nós ia meter inchada aqui, limpar tudo. Então, deixa, porque ela dá um arbusto, né? E ela é medicinal também, essa peixe. É? É, pra garganta. A sua mãe deve saber. O Mércio talvez também.
É bom pra tudo que é de garganta, assim, é limpar o peito, essas coisas. Olha só. Turma bota no xarope. Pra... Isso. Coroa de Cristo. Não, esse é coroa de Cristo. Aí é pra só que pra... que é bom? É bom pra espetar dedo de criança. Não é nada, esse aqui, ó, o leite. Ah, pra tirar verruga. Pra tirar verruga. Ah, eu aprendi no seu canal o seguinte, é verdade, é. Alguém no seu canal falou que isso aqui se coloca, né? É. Na verruga ela cai, né? Isso, é. Que é bom. E a gente colocou aqui por causa da capivara, mas não adiantou e daí fizemos uma cerca. Tem que fazer o alambrado, né? Sim. É isso aí. Tem goiaba aqui, tem ameixa, tem as mandiocas. Se der, a gente vai arrancar a mandioca hoje. Nossa senhora, mas vai ter polenta e mandioca? Tô querendo fazer. Ah, peraí, isso aqui é rubim, ó. Você conhece? Rubim? Rubim, é erva macaé. Isso é bom pra quê? Isso é bom pra estômago, problema de estômago e pra dor também. Caraca. É... Faz chá? Faz chá, isso aí. Não é pra comer, não. Da folha. É. E esse aqui, ó, dessa que é erva de São João. É, erva de esse São aí João. É bom pra dor. Tudo que é dor, reumatismo, batida. Ó, o rubim é esse aqui, ó. Essa flor roxa. Essa flor roxa aqui, é. É, porque aqui normalmente as galinhas limpam tudo os quintal, né? Mas por que deixaram isso? Elas não comem? Será isso? Acho que não. É, porque se elas deixaram, né? Normalmente elas limpam ali, ó. Explica uma coisa, por que que você matou galinha? Geralmente o povo mata frango e galo velho, né? Sim. Galinha nova? Ah, é que tem bastante ali, né? Tem muito? Tá, nossa, tem bastante. Aí essa galinha aqui, você acha que ela tava... Ah, não tá botando mais. Não tá botando, né? Escuta, e essa coisa de limpar, né? De depenar, limpar, não é uma coisa muito simples. Não. Você aprendeu de criança também? Aprendi com minha mãe. Vocês criavam galinha em casa ou não? A gente sempre teve, Chico. Sempre teve. Galinha, porco. Essas coisas nunca faltou em casa, não. Horta? Sei. Horta e animalzinho. Roça não pode faltar, né? Você tirou leite também? Já, eu trabalhei já em fazenda, já. Já rocei, já capinei milho, rocei pasto, já... Ah. Já tratei de vaca, tirei leite na mão, né? Na máquina, não. Sim. Só. Fando, é... Por isso que eu tava falando pra minha esposa. Por isso que eu acompanho os vídeos seus. Porque muita coisa eu já fiz, sabe? Sei. Apesar de não... ter nascido agora em... ter nascido em 93, mas como a gente é criado na roça, então... Você viveu tudo que esse povo que eu entrevisto viveu. Meu sonho era o quê? Meu sonho não, a alegria minha era chegar sexta-feira, o último dia de aula, porque eu estudei na roça ali também, estudei lá no... Escola Rural. Sabe, no Rio Preto, então, uma escolinha ali, perto das barracas de... Sei. De milho ali, que vende pra mãe, então, eu morei ali, eu estudei ali. E, então, dava sexta-feira, voltava embora, deixava um bornazinho feito de perna de calça jeans. Sei. Que o meu pai fez pra mim, até. Tá? O pai que fez? Meu pai que fazia. E costurava na mão ou na máquina? Não, era na mão mesmo, era mais ou menos, só pra poder comportar. Pra poder colocar as coisas ali dentro. As pedras, o estilingue e os passarinhos. Ah, era pra isso? Eu pensei que era pra levar comida pra você. Nada, dava. Chegava no sábado, acordava cedinho. Aí já jogava o borná, as pedras e ia procurar passarinhos, acredita? Acredito. Aí eu, nossa. Você comia os passarinhos, pelo menos? Comia. Eu nunca matei passarinho assim. Nessa época aí, quando eu era criança, nunca matei pra... Só por brincadeira, não. A gente matava pra comer um rolinho, só passarinho que comia, né? Era ah, rolinho, os passarinhos que tem mais carne, né? É. A gente temperava com alho e assava no... na chapa do fogão. Falar nisso, como é que vai ser a receita desse frango, dessa galinha, né, na verdade? Então, a galinha a gente vai limpar ela, né? E vai fazer ela, no, vai dar uma cozida nela um pouco, na panela de pressão. Ah, cozinha? É, ah, cozinha na pressão. Só um pouco, só pra dar uma amolecida, né? E vai fazer ela, finalizar ela na panela de ferro. É bem temperadinha, é um frango caipira mesmo. É, mas caipira. O temperadinho seu é o quê? Açafrão, é ora-pronobis, alho, bastante cebola. Cebola. Cheiro verde. E a gordura que você usa? É uma carne de lata, você viu ali? Ah, não vi. Olha ali no óleo, você vai ver ali. Aqui. A gordura que eu uso, eu não uso óleo não, eu não gosto muito de óleo. Então você vai usar banho de porco? Banho de porco. Muito bom. Não uso azeite nem banho de porco.
Nem óleo. Porque nem óleo. O azeite se aqueceu, ele já estraga, né? É. Bom, e também você tá sendo fiel ao que você... Da onde você veio, né? Das suas origens. Ah, e o outro sabor é outra coisa. Você fazer um arroz com banho de porco... É. O sabor é outro, né? No fogão de lenha, então. No fogão de lenha, na palha de ferro. Com alhinho bem fritinho, né? Escuta aí, a mãe e o padrasto faz o que aqui? Meu padrasto é aposentado. E a mãe trabalha alguma coisa, não? Não, ela não trabalha, não. Mas cuida então daqui, né? Da casa. Dos bichos. Isso, dos bichos. Da horta. Da horta, mantém a hortinha dela. Diz que ela vai ensinar como é que plantou uma alface na bananeira. Onde ela aprendeu isso, gente? Globo Rural, né, não? Pô, acho que ela viu na internet mesmo. Eu acho que é a internet, ela viu isso na aí. Internet, ela até ligou pra mim. Nossa, eu vou mandar um negócio pra você no celular aí. Você assiste pra você ver que beleza. Foi o quê? Plantando. Ela não precisava fazer mais canteiro. Falei, como assim? Nossa, você planta alface na... No tronco da bananeira. Falou. Aí eu tava vendo lá. Nossa, é legal mesmo. Mas ela já fez ou vai ter? Não, ela vai fazer. Ah, vai. Então espera então. Que o Chico Abelha vai em casa. Você faz no dia que tiver aí. Tá bom. Aí é. Depois daí você completa no seu canal depois. Mostrar o alface que cresceu. Sim, sim, sim. Ou não, né? Não, pior que cresce. É. Pior que cresce. Tava vendo na internet lá. Vamos ver como é que a dona Vanderlei vai ensinar a nós. Toda vez que eu vou cortar um frango, eu vou na minha intuição. Eu nunca sei se eu tô cortando no lugar certo ou não. Aí você vai pegar esses pedaços, cozinhar na pressão. É, na verdade, eu tava vendo aqui a carne, acho que não vai precisar de panela de pressão não. A panela de ferro dá conta. Ela já tá macia? Já tá macia. Como é que você percebe no corte? É, na hora que você tá cortando, é que você não sente aquela carne rígida, dura, sabe? Ah, então já dá pra sentir, cara. É. Interessante. Isso é prática, né? Ah, é. Já viu muito. Já mexeu bastante, já né? Mexeu bastante. Igual frango de supermercado, você não... Ah, é verdade. Olha o osso, tá mole. E a gordura, Chico, olha que beleza. Tô pra bem. Que é bom isso? Ah, você tá perguntando pra mim? É. Eu que tenho que perguntar pra você. Ah, não é pra você mim, que é da roça. A gente... Pra garganta. Lá em casa eu tenho. É bom pra tosse, né? Pra tosse. Você derrete ela. A Cida contou pra nós isso. Tirar catarro. É. Garganta. Ela limpa, né? Eu tinha bronquite. Aí minha mãe fez bastante essas coisas pra mim. Ela fazia pra você? Ela apanhava folha de eucalipto branco, que ele tem a folhinha mais redonda. Sei. Então fervia fervia água, colocava na... Sabe aquelas bacias de alumínio? Aham. Uhum. E eu ficava inalando aquilo no banheiro fechado. Com uma toalha. Eu achei que tomava um chá. Nada, abria os broncos, tudo, sabe? Quando você fica assim, sabe? Mas e a gordura da galinha? Não fazia? E a gordura quando tava peito cheio, né? Aí peito cheio. Dava muita tosse, aí ela derretia, aí colocava no café a gordura. Você gostava? Você gostava? Gostava, até hoje eu ainda tenho lá em casa lá, tem bastante lá. Quando você acha que você tá doente, você vai e faz, né? É, quando você começa a ficar com peito cheio. Só tomar uma colherzinha de chá no... Colherzinha Nossa, de chá, sobremesa, muita gente de roça sobremesa. Que fala isso, deve ser muito bom mesmo. É, funciona. E essa do eucalipto aí funciona também, nossa. Se você colocar ele no álcool também, com a arruda, e quando tiver com dor, aí você pode pegar e passar onde está doendo. Ah, ele, acho que ele puxa a dor, sei lá. A arruda a gente não... Tem outros que a gente coloca, né, amor? Piracá. Tanchage, arnica, erva baleeira. E agora estamos usando o saco de Adão. Né? Saco de Adão. Não, a gente tem muito pra dor, tem um monte. O povo fica com muita dor, né? Eu acho que é nós que estamos ficando mais velhos, a gente vai interessando mais nas coisas, né? De dor. Sim.
aqui que eu gosto, aqui é meu território também. É o seu território, Chico? Mas você viu que tem uma galinha ali dentro? Ela entrou aqui, preciso avisar a mãe. Dona Vanderlei, tem uma galinha aí. Olha lá, minha galinha entrou lá. Bonito esse negócio, tá botando a cebolinha, hein? Ah, gamelo de tábua, né? Gamelinha, é. Linda ela. Você não economiza tempero, pelo que eu tô vendo, viu? Bastante, dois frangão. É, eu gosto bastante de tempero mesmo. Manjericão roxo? Manjericão roxo, isso aí é outro sabor, né? Isso aqui é bom, posso ver? Sim. Açafrão ali do lado. A salsinha tá lá dentro já? A salsinha tá lá. Você não usa pimenta? Vocês comem pimenta? Não, sim, não? Se for uma lembrança de dedo de moça, que nem essa aqui. Isso aqui é dedo de moça? É dedo de moça. Então, bastante. Uma lembrança, né? Não, eu faço, sabe por quê? Porque eu sou viciado em pimenta. Então. Ah, é? Nossa. Não, mas se a turma gosta aí... Nada, eles não é muito chegado. Ah, então não faz. Olha o chuchuzão, beleza? E tinha um pé de tomate que já morreu já. Chuchu passado, né, esse aí já. Já. Ele tá brotando, tá brotando já. Tinha um pé de tomate, já viu tomate lâmpada? Tomate lâmpada. Tomate de uma lâmpada? Acho que já vi. Aqui tinha aqui. Mas do pequenininho ou do grande? Pequenininho. É, já vi. Lá em casa deu também. Esse aqui é a hora pro nós. É a hora pro nós. Ok. Você vai pegar de cheiro, não? Vou. E o manjericão você não vai colocar? Eu acho que eu peguei um galinho do roxo ali. É? Que aí tem o normal, ó. É. É o normal. Tem esse roxo aí, só um galinho. Eu acho que você não é muito fã dele, não, né? É? Pegar um galinho. É porque eu queria usar coentro, né? Mas tá sem coentro aqui. Ah, é? A turma gosta de coentro aqui? Nossa. Franca caipira, você falou que não fez com coentro, e fala, mas não é franca caipira, que não sei o quê. É mesmo? Mas tem algum nordestino aqui, não? Não. É tudo mineiro. Mineiro gosta de coentro. Depois vai ver eles comentando aí embaixo. Aí. Vamos ver. Gente, olha a acerola, que linda. Tá bonito, né? Tem, pode pegar, pega ali. Tem cara de ser docinha essa. Quer experimentar? É preta, a acerola tão doce, tão madura que tá. É, vou pegar uma. Pega uma pra mim, mano. Uma. Se tiver doce. Azeda eu não quero, não. Espera, 10, 15 minutos? Não, vai uns. Vai mais. Não, mas assim, até você mexer. Ah, não, né? Se até mexer, vai uns 15, 20 minutos. É, daí mexe, depois espera mexo, mais outro tanto. Mais uns 15, 20 minutos. Aí depois tá quase pronto já. Aí finaliza com cheiro verde? Tá, mas vai uma hora ainda aí, né? Vai. No mínimo. Vai uma hora. É só arrumar esse fogo e acelera o processamento. Verdade. Né? Podia ver se a mãe quer plantar alface agora, não sei se é uma hora boa. Não, acho que não tá ruim, não. Não, é porque tem gente que não gosta de plantar quando tá no sol tem forte. Sol, né? Que é. Puxa, né? Até tirou da janela ali. É. Você vai ajudar a mãe, não? Quer ajuda ou você quer fazer sozinha? Não, eu não posso pegar ela, eu vou pegar. Quem que cuida dessa horta, dona Vanderlei? Eu que cuido. É? Agora ela tá um pouco sem verdura porque choveu muito, né? Tava muito mato. Aí não tinha jeito, tá. Limpava, nascia tudo de novo. Aí agora eu acabei com os matos, vai estar plantado de novo. É, nós roçamos aqui, capinamos, ué. É. Tem uma abóbora lá na cozinha, né? Tava, ah, era daqui a abóbora? Semente jogada, nem plantou. Só olha como é que a bananeira tem água. Isso aqui é da bananeira? Ah, é. Porque cortou a bananeira, é. Né? Legal. Deixa eu ver, Léo, e um no chão. Vamos pôr ele aqui, Léo. Ah, já tá aí cortado. Tá.
Então, como que a senhora aprendeu a fazer isso aí? É teste hoje? Primeira vez? É, a primeira vez. Porque ali eu cortei uma bananeira aqui, olha lá. Tirei um pé de lá, coloquei lá, ela começou a sair banana. Aí eu falei, ah, se ela brota banana, vai dar alface aqui. Ah, é? É. Você não mostrou pra ele ali, não? Não vi. Como que a senhora vai fazer? Ela vai tirar uns cubos, uns quadrados? É, tirar os cubos e fazer os quadrados aqui. Então depois, quem quiser ver se deu certo, procura no canal. É, procura lá no meu canal, lá no Léo Raiz Caipira. Léo Raiz Caipira. Vai estar lá. Daqui um mês e meio, dois, vai ver se o alface deu mesmo. Ah, vai ficar aí mesmo? É, vai ficar aqui. E depois eu vou pegar e fazer mais um. Ah, a senhora vai fazer os cubos para colocar o alface aí. É. E aí coloca com terra aí dentro. Com terra. Ah, entendi. É porque ela é cheia de água, né? Ela é cheia de água. Não ficar... Aí não precisa ficar regando. É. Rega, mas rega menos. Rega menos, né? É. Então isso aí é bom no tempo da seca, né? Fazer é. Isso. A ideia é boa, né? Nossa, é um pedaço grande, então. Eu pensei que era uns cubinhos. Tá? Não, fazer, tem que fazer. Tem que ter bem terra, né? É. Eu acho que a faca do Léo tá melhor que a sua, viu, Dani? É. Eu acho que a faca dele é maior. Uma faca mais grossa parece que é melhor. Aquela que você tava cortando o frango, acho que é melhor. Fica lá, né? Eu? Não sei, é a sensação que eu tenho. Por causa que a lâmina dela é mais... afiada, forte. Robusta. Rapaz, que com facão isso aí não ia dar mais certo, ô Léo? Não dá, porque daí racha ela tudo, né? Ah, porque o facão ele é mais largo, a lâmina, né? Mais grosso, né? Então a senhora já tentou, né? Não. Não, é só a sua cabeça que tá falando que é não dá. É só a minha cabeça, né? É. Como diz, é que eu sempre fiz coisa da roça, né? Sim, o Léo tá falando. É. Eu fui criada na roça. A senhora nasceu em que cidade? Cachoeira de Minas. Ah, é Cachoeira? É. Ali a terra do seu Gerzone? É. É verdade. E aí o pai tinha terra lá ou trabalhava pros outros? Não, meu pai trabalhava pros outros. Vocês moravam em casa de pau-pique, não? É, eu não lembro não, mas a minha mãe disse que era. A mãe disse que era. É. É, isso aqui é bom fazer de dois, viu? Porque eu tô sentado aqui, eu tô segurando pra ela. Agora, o dono Vanderlei só sabe que esse palmito aí come também, né? Eu ouvi dizer que come. É. A senhora tá achando que vai dar lucro alface e aí já tá jogando fora o palmito aí. Perdendo o palmito. É. Mas diz que come mesmo isso aqui. Eu já comi já. É? É essa parte aí mesmo, esse branquinho aí do meio. É, dá um trabalho pra tirar o amargo dele, né? Ah, com carne e tempero é bom. Ele puro. Quer tirar um pouco, não? É isso que eu faço, isso que eu acelerado. Dá uma acelerada. Dá acelerado no processo. Mas não é fácil mesmo, não. É enjoadinho. É isso. Tinha que bolar uma ferramenta pra fazer isso, né? Sim. É. Mas todo lugar que eu moro, eu sempre fiz horta. Eu gosto muito de horta. E aí o pai fazia mais o quê? Plantava ou mexia com gado? Não, meu pai mexia com caminhão. Eu trabalhava no caminhão. Caminhão? É. Motorista? É motorista. Mas era dele o caminhão? Não, da fazenda. Da fazenda. É. Mas era para transportar a produção? É, puxava gente, puxava para apanhar café. Ah, apanhar café. É. Você apanhou café? Muito. Muito. Nossa. Trabalhei muito na roça também. É gostoso apanhar café, não? Ah, não é um serviço de roça, meio pesado, né? Mas para quem está acostumado na roça, né? É era produção ou não? É, não, era por medida que nós apanhávamos. Então, é o quanto você apanha, você é o que, quanto é, você ganha, né? É o que ganha. Às vezes nós pegava eito bom, às vezes eito ruim, sabe? Sei. É bom um dia, nós ganhava bem um dia. O eito bom é quando tem muito grãozinho no muito galho. Café. É. Porque os pés estão bem carregados. Bem carregado, é. Aí tá, a turma não fala, tem que limpar em volta do pé antes, né? Tem. Como que eles falam? O que é isso? É escova. Escova, escovar o café. Pouco, acho que um mês antes, mais ou menos, de... Dá uma escovada. Dá uma escovada, eles tiram todas as folhas de baixo, faz os cordão de lado, da frente pro lado de baixo dele. E aí depois começa a apanha. Mas primeiro tem que escovar. E depois o patrão, será que já vendia... O café verde ou ele secava o café? Ele limpava ali na colônia, tinha máquina mesmo de limpar café. Ah, que transportava café.
Que bairro que era esse, Cachoeiras? Ah, o bairro da Colônia. Ali onde eu falei ali. Ah, na Colônia, sei, ali na beira da estrada, né? É. E conheceu o rapaz que faz rapadura lá no... O Adelmo. Ah. A dona Lourdes, o Adelmo. Faz um buraco, viu, Léo? Tem que fazer mais... Buraco pra quê? Pra escapar? Pra água, né? Aqui agora, só aqui, senhor. Tem que fazer um buraco no meio? Tem. Ah, porque senão encharca de água. É, daí mela mesmo. Aí mela, é. Aí depois eu morei ali em Paraíso. Depois fui embora pro Rio Preto. Mas a senhora ia por quê? Assim, o pai mudava, o marido não, trabalhava? Não, o marido, né? Foi que eu casei, daí eu mudei. Eu mudando. Aí a roça, eu gosto muito da roça. Eu não gosto de cidade, não. Cidade é muito brilhante demais. É. Não consigo. Mas já morou um pouquinho na cidade, né? Pouquinha coisa. 8 meses que você, acho que foi. É, morei lá em Campo Jordão, cheguei a morar lá uns 8 meses. Aqui na cidade morei uns 3 meses só. Então, o seu mestre estava falando que ele quer ir mais enterrado no mato ainda. É, quer ir mais pra frente. E a senhora vai acompanhar, a senhora gosta também. Ah, eu gosto. Ah. Eu não troco esse sossego aqui por nada. Logo, logo eu venho também, né? É, mas... Ele foi tudo criado na roça, ele gosta muito de roça. Mas você vai pra Maria da Fé, né, filho? Não vou nada. Ah, mas e o terreno lá, você vai vender? Eu vou, se eu construir lá vai ser pra vender, só pra mim juntar o dinheiro e comprar pra cá. Ah, tá. Só isso aí você não falou. Não. Porque ainda não tá dando. Ainda não tem dinheiro pra construir, vai demorar um pouco. Então deixar lá juntando. Não valorizando. Pode ir pegar um esterquinho de galinha lá, não? Deixar já temperado aqui? Preparar pode. A terra, né? É, pode pegar lá. Já adianta. É. Tá. Eu vou lá buscar lá. Né? Ô, Léo, mas já que você tá falando de construir, de ser caro, por exemplo, aqui não deve ser fácil, não deve ser difícil você achar bambu e madeira. O eucalipto não é caro. Não. Você pode construir uma casa com muito pouco dinheiro, cara. Você já pensou nisso? De terra? Ou você tem receio de construir casa de terra? Ah, receio não tenho, acho que... Você não viu a casa do biscuit? Eu vi. Cara, você tira ela do chão, 40 centímetros você tira do chão, o biscuit tira até menos. Ela é igual uma parede normal, cara. E você não vai pagar o preço, né? Sai mais em conta, né? Sai mais em conta. Junta a família, você dá um franguinho caipira, faz todo mundo fazer o mutirão lá. Pronto. Chama o Chico Abeia pra filmar. Olha só pra você ver. Não, uma ideia não, viu, Chico? Cara. Tô não, uma ideia sério. Não, viu? A fundação você pode fazer com pedra, rachão, né? Sim. Que não é caro. E não precisa nem de cimento, bicho. É só se acomodar direitinho as pedras, né? Sim. Porque antigamente a turma fazia sem cimento mesmo. Só barro mesmo, né? Barra e pedra, né? Barra e pedra, é isso mesmo. Aí você economiza muito. É, dá um trabalhinho esse negócio, viu? Eu acho que se tivesse um... Deve ter um jeito bem mais simples de fazer. Aposto que a turma vai falar, ó... Oh, pega uma um enxadãozinho também. É, eu já pensei nisso, né? Enxó, sabe um enxó? Um enxózinho, quem sabe com enxó fica bom, né? Ou mesmo com a enxada, talvez dê pra tirar com o enxadãozinho, né? Sim. Bom, a gente lançou a ideia. Com certeza alguém vai aperfeiçoar com um palpite. Pronto. A gente já faz na outra bananeira, sim. Na próxima igual já nos faz. Comentários aí, né? É. Nos comentários a gente aprende bastante. Aprende. Agora é fazer assim até lá no final. E depois encher de terra. Isso aí. Esperar a mãe preparar o esterco de galinha, né? Enquanto isso, nós vamos lá mexer o frango, porque já passou uns 20 minutos pra mais. Ele aí que é seu filho? Ele que é meu filho. Como fala você... oi pro Chico. Rapaz, não aguento mal se o Chico abriu a televisão. Como é seu nome? Eu tiro o desenho dele lá. Murilo, pô, tudo bom, Murilo? Comida colorida é outra coisa, né? Né? E se você passar para a segunda boca, você não acha que tem mais... É isso que eu pensei. Eu acho que vale, né? Tá maior o fogo, né? É, o fogo tá mais para lá, né? Isso. Quer esmentar, Chico? Não. Eu gosto de comer na hora lá. Já pronto.
Adiantada assim pra deitar lá dentro. Eu acho que vai dar certo, viu, dona Vandelé? Ah, vai. Não tem por que não dar, né? Não tem, isso aqui dá certinho. Quando falou de plantar dentro da bananeira, eu pensei que fazia um buraquinho e colocava muda. Não, daí fica tipo vaso, é que nem um vaso, né? É. Só que pega a umidade da bananeira. Água da bananeira. Água da bananeira, é. O Léo tá falando que foi a senhora que ensinou ele a cozinhar? Foi. Eu que ensinei. Foi na hora da precisão? Ah, eu trabalhava, né? Desde pequenininho, eles tiveram que aprender a se virar sozinho, né? Então eu ensinei, todos eles sabem cozinhar. Até esse outro caçulo meu, de 15 anos. Ah, o de 15 anos também? De 15 anos também. A senhora teve menina, não, filha? Não. Não. Só homem. Eu achei que o meu primeiro neto ia ser uma menina. É, a senhora queria ter tido menina? Ah, pra mim agora, nesse momento, seria bom, né? Pra quê? Pra ajudar? É, pra ajudar. Porque os meus moleques saem mais cedo de casa, né? E os meus me ajudavam muito em casa, nossa. Eles ajudavam sempre? Ajudavam. Lavava roupa, limpava a casa, cozinhava. Eu tinha que trabalhar. Sim. Então eu ensinei todos eles. Porque a senhora criou ele praticamente sozinho, não? Foi sozinha? Ah, teve um tempo que até... criei um pouco tempo sozinho. É. Aí depois eu quis conhecer esse atual marido meu e... Ah. Estamos juntos já há 18 anos. E a senhora nunca quis estudar ou não deu tempo? Como que foi? Ah, eu não tive muita oportunidade, né? Na época eu fiz até quarta série, que nem todo mundo fazia, né? É, que nem todo mundo fazia. Naquela época, a maior série que tinha na escola de roça era a quarta. Era a quarta. Quarto ano, né? Quarta série. Quantos irmãos que vocês eram? Nós somos em 9. 9? É. Era pra ser mais, né? Mas era pra ser 13. Algum morreu. É. Aí sobrou 9. Quando era a senhora pequena lá em Cachoeira, tinha benzedeira, benzedor? Olha, na época eu morei em Cachoeira, eu era criança pequena, eu não lembro. Não lembra? Não. Mas lembro. Depois? Depois a gente mudou pra Santa Rita. Moramos lá em Santa Rita. Eu lembro de algumas benzedeiras, assim, até ali na colônia tinha uma benzedeira. Tinha? Tinha. Ah, inclusive uma das filhas dela ainda é viva até hoje. Mas benze também não? Ela não. Era a mãe dela, só que benze. Então quando tinha criança assustada, desconfiada, assim, levava lá. Uhum. Pra poder... É, dar um jeito. Né? E quando os seus filhos, a senhora fez resguardo, fez dieta ou não fez? Ah, eu resguardo eu não fiz, porque eu trabalhava, né, na roça. Não dava tempo? Não dava. Mas a senhora não ficava com medo? Porque a turma falava que tinha que... Resguardar, né? Resguardar, né? Mas eu não, eu trabalho na roça. Água fria e depois tomar banho, essas coisas? Ah, não. Não teve nenhum problema por causa disso? Nenhum, não tive problema nenhum, graças a Deus. E aquela bebida que a turma faz com arruda e com... Ah, essa eu tomar no último dia. No último dia? Aí no último dia a gente tem que guardar, porque daí o que acontece? Você toma ela à noite, ou de dia. Você pode tomar durante o dia, fica o dia inteiro e a noite inteira. Limpa mesmo? Limpa, porque ela é muito boa. Como é que chama aquela bebida? Só tem nome ou não? Não tem, eu sei que cozinhava arruda, pinga. E açúcar? E açúcar. É. Apurava bem que ficava aquele melado. Ah, apurado pra ficar o melado. É. Aí tomava aquele melado lá. Os povos antigos faziam muito, né? Sim. E a senhora teve os filhos em casa ou no hospital? Hospital já, né? No hospital. Nessa época eu tive isso tudo. É, agora a senhora já é mais nova. É. Esse aí mesmo, o Léo, nasceu com quase 4 quilos. Nossa. Nasceu com 3. Mas a senhora não é diabética? Agora eu sou. Mas antigamente eu não era, não. Não. Esse aí nasceu com 3,850. 3,850 kg. Esse mesmo. É bastante, né? É. E os remédios antigos, a senhora usa algum aqui ainda não? Ah, de vez em quando eu tomo alguns chás sempre para diabetes. Tá? Por exemplo, qual? Tem aquela pata de vaca. Pata de vaca, né? Que é que tem o espinho, mas não é sempre, não. Mas a senhora toma quando a senhora sente que tá demais o açúcar? É. Porque a senhora tem muito chá ali no quintal seu, né? Tem.
Tem aquele mate-mango, tem erva de São João. Ah, esse aí tem bastante, é o que mais tem. Mas você não usa? Não uso, esse aí eu não uso não. Tem hortelã, tem erva cidreira. É, esse daqui é levante, debaixo do pé de limão. Ah, debaixo do pé de limão, que tá com flor, né? É levante. Levante. Porque lá é pra tosse. Só usa pra tosse? Não uso. Só? Quando eu tinha uma tosse que durava uns 3 meses, minha tosse. Então acabou. 3 meses? É. É. Vão plantar eles agora ou não? Não, ah, vou ver se o Léo vem aqui para adiantar um pouco para mim, enquanto eu tiro um pouco da folha. Ah, mas faz um só ou dois para nós ver, depois... Só para ver, depois termina, né? Depois termina, é, tampa aquele primeiro lá. É. O primeiro já dá, ele já fez o furo no primeiro. Já fez, vou só misturar a terra aqui. Ah, já lembrei o que ia perguntar, do açapeixe. O açapeixe, você sabe que é bom para tosse também? Eu vi dizer, mas nunca vi. Não lembra de antigamente não, né? Eu não lembro. Esse aí, o Leonardo, ele me deu muito trabalho com o negócio de bronquite, peito cheio, nossa. Ele falou, é. Ele falou que ele tomou alguma coisa, foi banho de galinha, né? Eu dava banho de galinha pra tirar o chiado do peito dele. É. Dava na mamadeira. No café. Na mamadeira pra ele. Na mamadeira. É. Ele diz ele que guarda uma banha e ele usa até hoje isso aí. É. Ele gosta. Como... Aí eu guardo também. Às vezes tem criança com tosse, peito cheio, sabe? Uhum. Aí eu mando dar. Leite ferrado, você não lembra disso, não? Não. Esse aí acho que é minha mãe que fazia. Fazia? Pra bicha? É. Ela fazia. Deixa eu pegar um pouco da terra aqui. Pegar? Ah, da terra? É. Ah, eu pensei que você tinha pego no balde ali. Não, aquele lá é esterco de galinha, né? Ah, só vai misturar com a terra. Esse canteiro que eu limpei esse dia, mas ele tá estercado. Eu uso casca de verdura, legumes, sabe, pra fazer esterco. Então eu não jogo fora, eu aproveito tudo. A cinza a senhora coloca aí também, não? A cinza também. Aqui eu provei tudo. Óleo usado, eu faço sabão. É, o Léo tava falando. É, aqui eu provei que tu não deixa perder nada. Mas a mãe fazia sabão de cinza? É. A sua mãe? Na mãe dela fazia. A mãe dela, a mãe da sua mãe? É, a mãe dela fazia. A minha avó eu lembro quando ela fazia. Eu gosto de plantar muita pimenta. Você já viu como é que tem pimenta? Eu já vi que tem bem pimenta. Você gosta de comer também ou só de plantar? Não, só de plantar. Às vezes as pessoas gostam, sabe? Daí vem buscar tudo para as pessoas. Aí agora você vai botar um pouquinho de esterco aqui, né? É. Mas eu vou fazer mão. Ah, o outro tá sem. Ah, já fez furo também? Não, eu vou. É, esse aqui eu já fiz furo. Eu vou fazer uns dois troncos de. De bananeira. De bananeira. Aqui, ó. Eu peguei dessa que eu achei que ela tava mais passada já. É? Porque a outra ainda tá menorzinha, né? Agora tá fácil, né? A gente compra a muda já meio do caminho, né? Já compra, já quase pronto. Já quase pronto. É, melhor assim, né? Porque até samear, esperar. Não, assim. É. Aí, ó. Até ficar brigando com os passarinhos, né? É. Agora eu vou esperar baixar o sol, poder molhar ela. A senhora não gosta de molhar quando tá no sol quente? Sol quente, não. Daí eu cozinho a raiz dela, né? Então tá bom. Dona Vanderlei, obrigado. Boa de sorte. Nada. Depois vocês assistam no canal do Léo, que ele vai mostrar se deu certo aqui. Uh-huh. Tá bom? Obrigado. Tá bom, de nada. Quer que feche aqui, não? Ah, faz, por favor. Plantou lá, mas? Plantei duas só pra mostrar como é que é, depois... É, pra gente continuar. Aí você filma e põe no seu canal. Aí dá o link pra mim e eu coloco aqui na descrição do vídeo. Ah, o arroz do Léo, vai. Tem segredo o arroz? Não, o arrozinho é gordura de porco, alho socado. Alho mesmo. Socado. Alho socado. E cebola. Cebola, bem fritinha. Você dá aquela refogada no arroz, bastante? Eu refogo, bicho. Que nem o Valdomiro, que fica uns 4, 5 minutos. Que do Valdomiro lá. É. Pra fritar, pra ficar bem soltinho. Não, e cara, o arroz dele fica mais gostoso. É? Fica. Fica mais gostoso que o teu Alexandrina. Ela que não me escute. Tem que trazer eles aqui, Chico. Será que eles, né? Convida eles, né? Ó o Valdomiro, você e a Alexandrina, ó. Convidado. Convidado pra vir almoçar aqui. O Alexandre ainda fazer um almoço pra nós, um finalzão de lenda aqui. Não, mas aí eu passo o telefone dela pra você. Tá. Você conversa com eles. Tá. Você deixa. Eles é capaz de vir sim.
Bainha de porco maravilhosa, um barulhinho. Olha o barulhinho, gente. Olha o barulhinho. Barulhinho de comida gostosa. E a mulher ela cozinha mais, ela cozinhou, tá cozinhando mais rápido, não precisa do. Não vai precisar da pressão, não, né? Não vai ficar dura, né? Escuta, você vai fazer a polenta ainda? Então, tava querendo fazer a polenta, mas se a gente faz só arroz e água e frango caipira? Ué, você que sabe. Você, é. Você que falou que vai ter polenta, né? É, eu tava nem sabendo. Ah, então, fechou. Deixa eu pôr o alho. Polenta é rapidinho, a gente faz. Pois é, mas tem gente que faz polenta em meia hora, né? Porque fica mexendo. É, tem que ficar mexendo. O arroz você já lavou? Não, o arroz não tem um potinho. Ah, mas você não lava igual o Valdomiro. Valdomiro lava, seca. Ele seca, né? Seca. Ele escorre o arroz, né? Isso, escorre. E depois de escorrido ainda fica uns 5 minutos ainda escorrendo ali. Sim. Pra encher. Esse arroz nosso aqui já vem lavado, então eu não lavo na Ah, você vai colocar por aqui? Pô. Tá. Só pra alcançar a panela. Mas dá tudo isso aí, não? Não, vou fazer tudo, não. Ah, não dá, senão vai sair fora da panela. Vou esquecer. Ô, Léo, o que, que você assiste na televisão, na internet? Eu não assisto TV, só YouTube. Só YouTube? Não assisto, eu tirei a televisão de casa, só internet. Mas aí, Netflix você não vê? Não, bem não. Pouco, filme, essas coisas, às vezes eu baixo pro pessoal assistir. Mas o negócio meu é... Seu negócio é YouTube. A escala é essa, ó. Chico Abelha, Fran Ardono, você conhece a Fran Ardono? Sei. Chico Abelha, Fran Ardono, Marcelino Colatino. Marcelino Colatino, aos três. E às vezes quando... Chico... Agora eu comecei a ver o vídeo da... Os vídeos da... Da Penha. Da Penha e da Dona Cida. Da Dona Cida. É que você, às vezes você não tá indo muito pra lá, né? É. Correria pra cá, né? Tipo, então, mas a ideia é essa mesmo, bicho. Que eles... Tá plantando em cada lugar que você vai, você planta, né, Chico? Planta uma sementinha, é isso aí. Né? Aí o povo dá continuidade pra você. Aqui não precisou plantar, que já tava plantada, né? Aqui já tá. Aqui tá não, plantado foi plantado em 2017, você não precisou vir, né? Não, mas você teve ideia a partir de ver vídeos no YouTube? Eu criei o canal por conta do canal seu. Ah, que legal. Foi o que me incentivou. Foi o que incentivou. Começar a registrar minha vida lá na roça, lá. Que legal, cara. O que o pessoal acha. Começou dando muito certo. Mas daí, como eu expliquei... Aí deu problema de direito autoral. Que eu, olha, e eu não sabia disso. Mas eu já não uso... Porque eu sei que se a letra é de autoria e aí a execução também tem dono, sim. Aí dançou, né, gente? Não tem como. Agora, o YouTube tem diversas músicas ali que eles fornecem, que não são brasileiras, nem muito menos caipiras, né? É, então por isso que eu já nem pego, parece. É, nada a ver, né? Não combina, né, com o que a gente tá tentando fazer, né? Se tiver alguém violeiro que queira entrar em contato aí... Com o Léo, né? Pode até deixar meu WhatsApp depois. Vou deixar o seu WhatsApp várias vezes aqui. Quiser enviar umas trilhas sonoras, ou quiser gravar também com a gente, né? É. Mostrar o trabalho seu, de vocês. É, vem aqui, você faz uma comidinha, grava o trabalho. Mostra, toca a mod de viola. E troca de trilha. Pronto. Beleza. Tá tudo certo. Já tô vendo negócio pra você, fio. Ai, beleza. Que bom, fico feliz. Mas mas em casa não tem. Não tem Globo, não tem Record, não tem Netflix, não tem nada. Nada. Não. TV aberta, não. Nada. E a Elane concorda com isso? Ela também assiste bastante vídeo no YouTube, né? Uhum. A gente nem liga muito pra televisão. E esporte, você assiste? Não. Também não. Gostei muito de assistir futebol, se foi quando era mais novo, né? Mas agora não me interessa mais, não. Mas pera aí. Vídeo de culinária você assiste também, né? Assiste. Fora dos três canais que você falou aí. Fora desses três canais eu assisto. É. Tem o do chefe Taiko lá também. Ah, então tem. Mas mais por esse lado também. Esse é já é mais... Igual de lenha, comida caipira, aí eu assisto. Sei. Aí tem uns quase 60 lá também, pra aprendendo, né? Pra ir fazendo. Aí eu venho aqui e executo aqui. Legal. Grava. Muito bom, agora esperemos. Esperar um pouco agora o arroz. Você acha que na hora que o arroz estiver bom, já o frango tá bom também? Não. O
frango já tá quase bom, tá até fritando. Vou pôr um pouquinho de água nele. Nós esquecemos a couve, né, bicho? Vou pedir pra sua mãe picar uma couve. Vou pedir pra ela. Pedir pra mãe picar uma couve. Quer que eu vou lá pedir? Pode, pode ir lá pedir. Vai lá pedir. Tá até fritando aí com a água. É bom dar uma fritadinha. Não, assim, é bom, né? Tem que dar uma furada, né? É, aquela coladinha que dá no fundo, dá um sabor, aí né? Você joga um pouquinho de água, ele solta, aí vira um molho cremoso. Nossa, aí que é bom. Aí a gente deixa dar essa fritadinha, depois joga um pouquinho de água, que ela solta o fundo. Uhum. Aí vira um molho pra pegar mais ainda no frango. E já tá quase pronto, a gente finaliza com o nosso cheiro verde que tá ali, que é um pouquinho de manjericão, salsinha e cebolinha. E a saudade do coentro. E a saudade, vai ficar na saudade. Eu vou plantar hoje, só pode, eu vou plantar hoje, porque lá em casa eu planto, sabe, eu compro semente. Mas você tem aquele coentro que parece a salsinha? O grandão lá, tem. E você não tem o outro, aquele de folha larga lá? Aquele não, que não, não morre? Não, não. Ele é legal, porque aquele lá não acaba, cara. Eu tenho lá no supermercado, lá eu compro uma sementinha, uma bolinha, que eu jogo assim, porque lá em casa eu estero. Tudo que eu uso na cozinha, as cascas, a semente, eu jogo tudo num cantinho lá, sabe? Uhum. Pra fazer terra. Pra fazer adubo. Aí é onde eu jogo essas coisas, nasce tudo, não preciso ficar, sabe, fazendo buraquinho, plantar, nasce tudo. Lá tem já nasce meio sozinho. Nasce, eu joguei caroço de abacate, nasceu, eu joguei semente de então, eu também faço assim. Então, minha mãe faz isso aqui também, aqui a gente limpou a horta ali, sabe? Mas ficava um cantinho cheio desses restos, foi onde cresceu o abobrá dela, que deu aquela volta daquele tamanho, né? É muito prático isso. É, não... Não precisa ficar cuidando demais, né? É, agora foi, ela passou na feira, ela viu o preço das coisas que tá na feira. Tá subindo o preço. Ainda bem que tem em casa. Vamos lá ver. Tem oportunidade, né? Vamos lá, a gente pede pra ela. Vai pedir pra mãe? Vai. Vamos lá. Ô mãe, só pra acompanhar o frango, que daí eu não faço a polenta, a gente faz a couve. Pode ser, dona Vanderlei, porque falaram que a senhora pica uma couve que fica um fio de linha.